Estourou. Tá parada a estrada. No Maracanã. Estourou. Pelo amor de Deus. Agora se vir um carro aí. Estourou tudo. Apartou. Pelas caridades, olha aí o eito d'água aí, não. Atorou de um lado pro outro. Minha Nossa Senhora. É do céu. Sabia que ia atorar. Eu disse. Agora se vir um carro aí, um negócio qualquer que não sabe de nada, tá um perigo. Botar uns negócios aí, pelo menos pra sinalizar aí. Na estrada. Minha Nossa Senhora do céu. Tome! Mergulhão acho que já foi, que afrouxou o... Sabe o que eu tô pensando? A vaca com a bezerra. Ainda agora ela tava bem aí. A pretinha, a preta? Sim, com a bezerra. Ela correu no rumo de cá. Não sabe, acho que ela tá nessa baixada aí ainda. E que os outros passaram pra ali tudinho? Ela tava aí. E o mergulhão arrastou, que quebrou o arame aí, ó. O fio aí, ó. Então já foi. Ele tá aí.